Olha, o CrossFit, tipo de atividade que melhora a força e o condicionamento físico, tem sido muito procurado por quem quer emagrecer de maneira mais dinâmica e mais rápida. Séries intensas, que são utilizadas inclusive para a preparação de atletas como o nadador Vitor Anfrísio. Para auxiliar na preparação, eu faço CrossFit há 4 meses. O pessoal me dá uma força na preparação, mas eu sempre fui apaixonado pela parte de levantamento de peso. Então, apesar de ser um complemento, eu levo muito a sério aqui. E com a chegada do verão, a busca pelo corpo perfeito aumenta. Todos querem apresentar aquela barriguinha de tanquinho e as pernas torneadas. Além, claro, do aspecto de saúde que a atividade física proporciona. Faz muita diferença. Eu fazia musculação já há algum tempo e queria fazer alguma coisa diferente para dar uma secada também, emagrecer um pouco. Muita gente não gosta da rotina de academia, né? Aí o CrossFit fica como uma opção, mas está bem longe de ser uma modinha. Pois é, o CrossFit é baseado em levantamento de peso olímpico, entendeu? Primeiro, o levantamento de peso olímpico, que são os exercícios feitos com peso, com barra. Tem os exercícios da ginástica, que só envolve o peso corporal, muita isometria, muita força. E os exercícios cíclicos, são as corridas, bicicleta, pular corda, polichinelo. Pois é, nada de moleza. A intensidade e os tipos de exercícios fazem toda a diferença. Como o treino é mais dinâmico, então consegue dar uma intensidade maior no treino, então o resultado vem com mais facilidade. E tem os coaches que fica bem em cima do pé para que faça tudo certinho e não fique de moleza. Segundo a Esther, que mudou o estilo de vida e saiu do sedentarismo, para quem quer curtir o verão em forma, é uma boa alternativa. O CrossFit faz muita diferença porque você chega sempre no seu limite e você acaba mudando a alimentação, comendo coisas mais naturais, integrais. Eu, pelo menos no último ano, meu corpo mudou muito.